Olá, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje, eu quero gravar pra vocês um vlog da minha nova rotina, né? Que agora eu vou começar a trabalhar de madrugada, das 11 da noite às 5 da manhã. Então, eu vou gravar tudo pra vocês, o meu dia hoje, indo pro trabalho e também como que vai ser tudo, né, gente? Então, me desejem boa sorte, espero muito que vocês gostem desse vídeo. Já deixa o like, se inscreve aqui embaixo no canal, ativa o sininho pra sempre tá chegando um vídeo novo aí pra você. E também me segue lá no Instagram, que eu sempre, sempre deixo aqui embaixo, tá? Em algum canto da tela pra vocês poderem conferir. Então é isso, espero muito que vocês gostem desse vlog e vem comigo! Então, gente, eu já tenho o nosso almoço pronto de hoje, então não vou precisar fazer nada. Eu fiz estrogonofe ontem, inclusive postei um vídeo pra vocês. O Luiz tá ali, amor. Tá, oi. O que você tá fazendo? Escutando músicas. Escutando e baixando algumas músicas. A Milena tá aqui, ó. Tá bem bonitinha. Vem aqui, filha. Vai lá mostrar que você tá bonita? Vem aqui. Vai lá mostrar pra mãe, vai lá mostrar. Vem Mostra pra aqui. mamãe. Mostra sua roupa. Cadê sua roupa linda, nova? Ai, que linda. E o brinco? E o brinco? Nossa, brinco. Ai, que linda. Deixa a mãe mostrar o brinco. Mostra o brinco. Aqui, ó. Brinquinho novo da Dá uma Mimi. risadinha, ué. Manda um beijo. Manda um beijo. Você tá se vendo, é? Bom, e como vocês estão vendo aqui, gente, a gente ainda não pegou o nosso sofá novo. A gente mandou fazer de uma loja fabricante. Então, eles deram um prazo de 45 dias para ficar pronto, né? Vai demorar um pouquinho para poder chegar. E por enquanto, a gente só tá com esse aqui de dois lugares, né? Não vejo a hora de chegar o sofá novo. E assim que chegar, eu vou mostrar pra vocês. Mas eu tô super feliz e super ansiosa para poder mostrar tudo. E é mais um sonho, né? Que a gente realizou, porque faz muito tempo que eu queria trocar de sofá. Porém, esses sofás que são retráteis e reclináveis não são muito baratos, né? Então foi mais um sonho que a gente conseguiu conquistar, né? Final do ano a gente comprou a geladeira e agora a gente comprou o sofá. Então não vejo a hora de chegar para poder mostrar para vocês e eu acho que vai ficar lindo aqui na sala. Fica bem legal. Mas aí quando eu chegar eu mostro tudo para vocês, tá bom? Já esquentei o nosso almoço. Aqui tem arroz, estrogonofe e batata palha. O meu e o Luiz. Eu vou dar almocinho pra Milena também, né, amor? Hoje tá um sol bem gostoso. A gente pensou em sair e levar a Milena no parquinho, mas tá um sol muito quente. Tá bom. Tá O que bom. que você quer, meu amor? Você quer batata? Toma, batata. Ai, ela vai almoçar, que linda! Eita! Mas enfim, gente, a gente vai almoçar agora. Depois do almoço, acho que eu já vou tomar um banho pra ver se eu consigo dormir um pouco à tarde com a Milena, né? Que à noite, aí eu vou sair de casa umas 10h30 pra trabalhar. Gente, agora de sobremesa, a gente foi ali na sorveteria. A gente comprou esse pote aqui de 2 litros de flocos. E a gente vai comer agora, que tá bem sol aqui, tá calor, né, amor? Quer abrir? Aí tá bem quente, a gente escolheu comprar um sorvetinho, né, pra gente comer de sobremesa. Eu gosto muito de chicletes também, o de menta, o napolitano, mas não tinha. E esse daqui eu gosto muito também. Ó, 2 litros. E agora a gente vai comer essa delícia. Gente, acabei de tomar banho. Hoje eu não lavei meu cabelo porque não foi preciso, mas amanhã eu vou lavar. Hoje eu não vou lavar, vou aproveitar para descansar um pouco, né? Mas hoje eu não lavei não. E gente, olha como estão as minhas unhas. Deixa eu virar a câmera para vocês verem melhor. Olha só como que estão as minhas unhas, gente. Elas estão enormes, mas eu acho que eu vou ter que cortar um pouquinho para ela ficar mais bonitinha, que elas estão meio tortas, estão vendo? Ou da outra mão para vocês poderem ver, ó. Elas estão enormes, ó. Eu amo elas, elas crescem muito rápido, mas eu tenho que voltar a comprar uns esmaltes para voltar a cuidar da minha unha como eu cuidava antes, né? Depois que eu comecei a trabalhar, eu não cuidei mais das minhas unhas e eu quero voltar com isso para deixá-las bem bonitinhas e pintadinhas sempre, né? Eu gosto do comprimento delas porque elas crescem muito rápido, mas eu preciso de esmaltes para poder pintar e deixar bem legal. Bom, agora eu vou fazer a Milena dormir, ver se ela descansa um pouquinho.
E aí depois eu mostro mais pra vocês. Vovó? A vovó? Sim. E cadê seu doce? Babi. Você quer abrir? Sim. Quer abrir o doce? Ai, que linda. A gente, ela acabou de acordar. A gente veio aqui na minha mãe agora pegar eles pra a gente poder levar pra chácara. E o cabelo dela tá bem bagunçado. Você quer o doce? Abre. Você quer que abra? Quer? Quer? Então manda um beijo pra mamãe aqui. Ai, que linda. E manda um de pisca pra mãe ver então. Que coisa mais linda. Pede por favor. Oh, meu Deus, que princesa. Olha a grama, filha! Olha a árvore! Olha a árvore! Cuidado pra você não cair, tá bom? Pessoal, cheguei em casa agora, são 8 horas da noite. Tô até deitada aqui já, gente, tinha esquecido de gravar pra vocês. E eu vou tentar dormir um pouquinho pra descansar. E depois eu vou jantar antes de ir. Eu tô super nervosa e tal, pra ver como que vai ser, né? Meio com receio, mas eu espero que dê tudo certo, tá? Tô bem cansada, confesso pra vocês. Mas agora eu vou dormir um pouquinho. Gente, acabei de acordar, faz 10 minutinhos. Nossa, tava muito bom dormir, ter que acordar assim. Já tô me sentindo cansada. Enfim, ó, eu prendi meu cabelo, tem que ser cabelo preso, né? Já coloquei a minha roupa. E agora eu vou jantar, são 10 horas da noite, eu acho que vou sair daqui umas 10h35 por aí. É bem pertinho, então dá tempo, tá? Então é isso, e agora eu vou jantar. Bom, então, gente, eu já jantei, né? Fiz as coisas que eu tinha que fazer, escovei os dentes. Agora já é 10h15, 10h20, se não me engano. Vou esperar mais uns 15 minutinhos e aí já vou estar saindo. Confesso que eu tô cansada, assim, eu tô com um pouco de sono já. Eu dormi as 2 horas, mas você fica, né, com o corpo cansado, querendo dormir mais, né? Mas vamos ver como que vai ser essa noite, 5 horas, daí eu volto pra mostrar pra vocês, né? Eu voltando pra casa, não vejo a hora de chegar pra casa, em casa pra dormir. Porque, sinceramente, gente, nossa, é bem difícil, mas... eu vou ver se futuramente eu consigo voltar pro segundo turno, que é um turno maravilhoso, que eu me dei super bem. E é isso, gente. Então, vou esperar mais um pouquinho e daqui a pouco a gente tá saindo de casa. A Milena vai junto, o Luiz vai me levar e ele também vai me buscar, tá bom? Então é isso, gente. Bom dia, galera. Bom, vamos lá, né? Vou dar um feedback pra vocês, falar como que foi e tudo mais. Bom, agora são umas 11h40, mais ou menos, da manhã. Eu acordei, gente, era 10h20 por aí. Então, como a Milena já dormiu um pouco tarde ontem, o Luiz falou que ela foi dormir quase 1 hora da manhã. Então, como ela dormiu um pouco tarde ontem, eu acabei chegando, dei mamar, eu acho que ela dormiu um pouquinho mais. Enfim, aí eu consegui dormir até 10h20. Eu estou, assim, com o corpo um pouco cansado e com o meu olho, assim, doendo um pouco, né? Porque como eu não consegui descansar muito ontem, né, no domingo, parece que a sensação de cansaço fica maior.
Até porque eu uso a lente de contato, pra quem não sabe. Transparente mesmo, só de grau, sabe, gente? Então, eu uso lente de contato e parece que o olho fica muito cansado mesmo. Aonde eu fiquei foi tranquilo de trabalhar, gente. Muito legal o lugar, eu gostei bastante. Como eu disse, eu sempre quis ir pra montagem, né? Eu falei no vídeo anterior, eu sempre quis ir pra parte da montagem. Fiquei na parte da tampografia, vendo se tava tudo certinho, né? Se não tinha nenhum borrado, e guardando na caixa. Coisa simples, coisa fácil de fazer, gostei bastante com o lugar que eu fiquei. O problema só foi o horário, né, gente? Porque assim, é, até as 2 da manhã, tranquilo. A Milena tá ali brincando, tá, gente? Se escutarem barulhinho de fundo, e ela sempre fica me chamando. Enfim, é, até as 2 da manhã foi bem tranquilo. Depois foi começando a dar sono. Muito frio mesmo. É, não sei porque eu senti tanto frio. Mas enfim, gente, é bem cansativo. Eu consegui dormir, não estou assim morrendo de sono, mas estou sentindo o meu olho assim bem cansado, sabe? Tipo, ai, deixa eu descansar mais um pouco, sabe? Mas é isso, gente. E outra coisa também, eu conversei com a facilitadora lá da noite, expliquei a minha situação, falei que eu queria muito voltar pro segundo turno por conta da Milena, né? Que aí eu não consigo descansar como se eu não tivesse filhos, né? Vamos supor assim, quem não tem filho consegue dormir, descansar o tempo que conseguir. Mas a Milena acordou 10h20 e eu tive que acordar com ela, então não teve jeito, né? E aí ela falou que vai ver, né? Nem que demore uma semana, 15 dias, um mês, mas pra eu ir pegando prática onde eu estou, que ela vai ver se alguém não quer trocar comigo e tudo mais. E assim que ela conseguir uma vaga, ela vai me dar um retorno pra eu conseguir voltar pro meu turno. Então, assim, gente, se eu conseguir voltar pro meu turno, vai ser maravilhoso. É claro que eu disse que esse turno é bom, você tem um adicional no turno, mas acho que o dinheiro não é tudo, sabe, gente? É, a gente tem que se colocar o nosso corpo também no lugar, descansar, sabe? Então, acho que tudo conta. Mas, assim, dando um retorno pra vocês, o lugar foi bem tranquilo, foi bem de boa, mas eu ainda me sinto um pouco cansada, isso que é o primeiro dia, né? Então vamos ver se ela vai conseguir me trocar. Eu nem gravei pra vocês chegando no trabalho, saindo do trabalho, porque, gente, eu tava muito cansada. Eu nem pensei em gravar, sabe? É, indo ou voltando, porque eu tava com muito sono. Só gravei na hora da saidinha mesmo, que eu lembrei mesmo. Mas foi isso, gente. Conforme for passando os dias, eu vou falando pra vocês, porque agora, como foi o primeiro dia, eu não tô me sentindo assim tão podre de cansada, sabe? Porque foi o primeiro dia. Então, só passando os dias mesmo pra eu falar pra vocês realmente a situação, se realmente tô muito cansada ou não, porque eu consegui dormir bastantinho até, né? Tipo, eu dormi aí umas 5 horas e pouquinho com a Milena e foi bem tranquilo. Mas vamos ver se tudo dá certo pra eu voltar pra onde eu tava, né? Então é isso, gente. Eu vou encerrar o vlog por aqui pra poder postar esse vídeo pra vocês. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve aqui embaixo no canal, ative as notificações. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!